Valeu, Jair. Valeu, cara. Agora foi. Obrigada. Deixa eu perguntar uma coisa para vocês, quem manda é vocês. Vocês acham melhor o pessoal estar aqui em cima, que vocês veem melhor? Ah, então não precisa nem fazer outra pergunta. Melhor? Então vocês vão ter que... Pushing everything, arriving on top of me, yeah. But if you think you're gonna get away from me, you better change.